Fala galera, tô fazendo um bolo de cenoura aqui com cobertura de chocolate. No liquidificador aqui eu tô colocando 4 ovos, 3 cenouras médias para grande, picadas, uma xícara de chá de óleo. Vai usar também 3 xícaras de chá cheias de farinha de trigo, 2 xícaras e meia de açúcar, uma pitada de sal, fermento em pó é uma colher. A gente vai bater os ovos, a cenoura e o óleo primeiro. Depois nós vamos bater o açúcar, o sal e o fermento. E por último nós vamos adicionar a farinha. Adicionar os poucos do açúcar. A gente já misturou bem a farinha, vamos bater ela um pouquinho mais e já adicionar agora o fermento em pó. Meses na roda, 3 a 0 no líder. Quase pronto, vai batendo um pouquinho, vai colocar na assadeira. Já na assadeira, vou dar massa. A gente vai levar ao forno 180 graus por 40 minutos. Prontinho aqui, a gente vai levar ao forno agora. A gente vai fazer cobertura de chocolate. Pega uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, 6 colheres de sopa de chocolate. Uma caixa de leite, uma caixa de leite. Vou levar o fogo, não vai dar ponto de brigadeiro, vai dar ponto de creme. O livro tá queimado também. Vou levar o fogo médio aproximadamente aí uns 4 minutos até formar um creme que a gente possa usar como cobertura. Deixa eu terminar de fazer aqui a calda mais um pouquinho. Já tá pronto. Lembrando mais uma vez que não é ponto de brigadeiro. É um pouco mais grossa do que esse aqui. A gente pode usar como cobertura no bolo. Se não a gente usar muito grosso, na hora de jogar no bolo a cobertura, ele vai esfarelar o bolo. Então, vamos engrossar um pouco mais, até porque na hora que ela esfriar, ela vai engrossar também. O bolo de cenoura finalizado. Prontinho aqui. E a calda também finalizada. Olha como ficou a textura da calda. Vai ser excelente pra gente fazer a cobertura mesmo. É isso aí, galera. Gostou aí? Deixa um joinha aí no vídeo. Adiciona o canal aí, se inscreve. E ativa o sininho para receber notificações aí de receitas. Valeu, até o próximo. Finalizando aqui, ó. Dando a cobertura. Depois a gente vai partir o bolo.